Mongolim mais um clássico de divisão NFC Norte em pauta, Lions e Packers, jogo em Wisconsin, no Lambeau Field. Para o Packers é muito simples. Packers, um time que a gente falou tão pouco nessa temporada, conseguiu uma sequência de vitórias e agora, se vencer o seu rival Detroit Lions, está classificado para os playoffs. Teremos Aaron Rodgers na pós-temporada. Mas não é tão simples assim, né? Porque o Lions, dessa temporada, é um grande time. Ben Johnson, um dos grandes técnicos, uma das grandes revelações, assim, da, da coaching staff desse é, Detroit Lions, o coordenador ofensivo, comandou um ataque tão dominante em é, Detroit. É, eu sei que o jogo é fora de casa. E o Lions também tem chances de playoffs caso o Seahawks. Perca o seu jogo. É um jogo de divisão com muita coisa, é, muitas implicações de playoffs valendo aí nesse Sunday Night Football, né, William? Exatamente, cara. E outra, esse Lions é um timaço na verdade. Esse Lions. Pega o Jared Goff, chega no ano passado e fala assim: ó, oh, Jared Goff tem mais touchdown e menos interceptação que o Aaron Rodgers. Principalmente interceptação, né? Que é uma coisa impressionante, dado que o Aaron Rodgers sempre cuidou muito bem da bola. É, esse ano não tá sendo assim. É, esse Lions encontrou. Não pelo primeiro ano, encontrou ainda mais armas, mas já tinha a, a Brown jogando muito bem. É, e esse ano tem uma das melhores duplas de corredores da NFL com o Jamal Williams e o DeAndre Swift. Então tá dando tudo certo e é um time que se encontrou e se encontrou muito bem. Do outro lado, o Packers está vindo melhor, tá numa reta final muito muito positiva e que a chance de ir para playoffs era absurdamente baixa e agora depende só de si mesmo ganhar dos lions e ir para playoffs e acabou e ainda tem um cara que eu acho que pode aparecer muito não só agora mas também se os packers forem para os playoffs rafão Keishan nixon cara que se mostrou tá se mostrando né um retornador excepcional na nfl o cara pega na bola e é big play é impressionante é verdade e também ponto importante a defesa do Green Bay Packers, jogou tão bem quanto o Minnesota Vikings, conseguiu três interceptações, um fumble forçado e recuperado pelo Kenny Clark os jogadores começando a, a realmente aparecer, o Zayn Alexander não teve interceptação mas fechou o Justin Jefferson e ele vai precisar disso, porque a gente sabe que o Lions tem bons alvos DJ Shark, Amon Russell brown você falou da dupla de running backs, é um time que tem um ataque muito poderoso Vamos ver como é que vai ficar né, com essa disposição de jogos, porque se o Seahawks vencer, o Lions entra sabendo que não está é, com chances de classificação. Ao mesmo tempo que eu acho que o Lions não quer vender essa vitória barata para o Green Bay Packers. Não. É rivalidade de divisão, amigo. Você quer vencer o seu rival na última semana da temporada para fechar uma temporada tão é, surpreendente do Detroit Lions com o chave de ouro. Mas o meu palpite vai para o Packers e você, meu palpite vai para Lions, cara. Eu acho que esse time está surpreendendo muito durante essa temporada. Os caras vão fazer uma reta final impressionante. Infelizmente, ainda não acho que é um time maduro o suficiente para ganhar da primeira prateleira da NFC. Mas agora, aproveitando esse momento difícil dos Packers, mesmo que não seja o pior na temporada, ainda tá no momento difícil se a gente for ver os últimos dois anos. É, eu acho que esse Lions vai surpreender, vai jogar muita bola e Jared Goff, quem diria, vai liderar essa vitória, cara. É um time que ainda pode não competir com a primeira prateleira da NFC, mas mostrou, provou que está no caminho certo. É isso, o palpite da nossa equipe para esse jogo, Tá dividido, então eu quero saber de vocês. Usa a aba de comentários. Quem vence esse clássico da NFC Norte na última semana da temporada regular da NFL?